Olá, meus queridos clientes. Eu sou o Banjo Taverneira Multidimensional e eu não aguento mais escutar música de menor desse jogo. Eu tô aqui com o Sente. Oi, Sente. Boa noite, os caras. Eu sou o Sente. Eu tô jogando Portão do Calvo. Exato, eu finalmente converti ele pra Baldur's Gate. Eu acho que eu cometi um erro, mas pelo menos é um erro que eu posso jogar com ele. Vamos lá, vamos passar pra tela do jogo, vamos. Calma, eu tenho que fazer magia negra, pera. Eu esqueci de fazer a magia negra. Eu estou fora de posição, Micão. Tô vendo. Pronto. Eu acho que agora. Agora sim. Vamos dar play nessa jossa? Novo jogo. Eu não sei porque tem continue. Eu nunca joguei nesse computador. Esse jogo é da Steam, né? Uhum. Então talvez ele tenha guardado algum save da nuvem da Steam. Provável. Só tem um pequeno problema. As configurações do mouse estão tristes, vamos mentir não. Ah, benza Deus. Sei lá, o mouse parece lento e rápido ao mesmo tempo. Ah! Buf. Horrível. Eu tenho que viver com isso, né? Eu vou ter que viver com isso, né? Pai, esse é o verdadeiro terror. Parecia fofo, mas eu estou aqui por dias. Eu estou me sentindo não sei o quê. Me sinto como se eu estivesse sendo observado. Isso não é romântico. Não, shit. Caralho. Deixa eu mudar a DPI do mouse. Ficou pior. Ah! É como se ele tivesse smoothing e aceleração ao mesmo tempo. É muito merda. Eu queria ter a versão HD pra ver se essa porra foi resolvida. Eu aumentei a sensibilidade pra ficar menos pior pra mim. Tá, o objetivo desse jogo é só sobreviver 1.000 quartos, é isso? Por aí. Começa com nada. O que tá estranho? Porque eu ainda não tive um jumpscare. Isso é estranho. Esse jogo é conhecido por jumpscares. Ele tá em falta, sabe? Oh, meu Deus. Meu mouse. Porra! Esquece o que eu disse. Completamente esquece o que eu disse. Ok. Sente, você pode falar coisas, eu deixo. Você tá muito calado. Eu tenho cutscenes pra ouvir também. Ninguém liga. E também eu tô esperando pra ver se esse jogo vale o a escolha de Spooktober. Eu sei que algo está me seguindo, mas eu me sinto. Como é que. Como se eu estivesse andando pelos mesmos quartos de novo, de novo e de novo. Eu vou deixar notas como se fossem migalhas de pão para provar que eu estou progredindo e chegando a algum tipo de destino. Eu apenas espero que eu não. Que não sobe. Ah, eu apenas espero que eu tenha tinta suficiente. Eu estou morrendo de sede. Esse mouse. Notinha. Tinta. Não foi o suficiente para saciar a minha sede. É terrível. As manchas são terríveis. O gosto é terrível. Eu também acho que
beber isso não foi uma coisa muito romântica de se fazer. No shit, Sherlock. Por enquanto, nada. Por enquanto, tá tudo tranquilo. Tá, os sustos desse jogo, eles são feitos pra assustar ou eles são feitos pra dar um pulinho? Você vai ver. Ah, fica pior, ok. Filho da puta. Porra do polvinho verde de papelão me deu um susto. Não tô zoando. Polvinho verde de papelão. Por que tá lagando? O polvinho verde de papelão me deu um susto. Sim, é extremamente muito bem feito. Tipo, bonitinho, sabe? Visualmente falando. Bem polido, o que você quer dizer? Não, isso aí não é, já viu o mouse. Já viu reclamando do mouse, é uma bosta. Era assim da última vez que você jogou? Não lembro. Né? Eu achei algo hoje para satisfazer minha sede não romântica. Eu acordei logo depois de desmaiar e eu achei um frasco de vinho vermelho na minha frente. Eu não tenho certeza qual era o ano ou a marca, até porque não possuía nenhum tipo de etiqueta. Tudo que eu consegui perceber é que tinha um gosto muito metálico. Era sangue, parceiro. Tu bebeu sangue. Ah, um save. Ah, sim. Eu não acho que aquilo... Um crucifixo. Sim, eu não acho que aquilo era vinho. Não era, rapaz. Porta. Referência a Resident Evil. Ah, mouse. Porra. Não, eu não gosto dessas salas com um precipício. Foi. Eu tomei dano disso, ok. O que você fez? Dano de queda que eu tomei. Ah, tem dano de queda. D&D tem dano de queda. Você não sabia que D&D tinha dano de queda? Um D6. Não, não sabia que D&D tinha dano de queda, não. Não sabia, não. Eu tô sacaneando contigo, caralho. Eu sabia, sim. Não se preocupe, é porque, tipo... Não parecia distância suficiente pra tomar dano de queda. Opa! Ei, caralho! Eu não sei por onde... tem goza no chão. Corre, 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 corre. Você tá correndo do quê, tio? Do monstro. Tem monstro? Tem. Tá onde? Tá atrás de mim. Tá vendo? Ai, foge. Tá vendo as gozas no chão? Não, não tô vendo. Porra. Ah, tá, sim. Essas porrinhas, monstro bota pra poder me... foi embora. Ele bota pra poder me deixar um pouco mais jogar. Agora que você viu que tem monstro, então eles vão ficando cada vez mais difíceis. Conforme vão passando, vão ter mais monstros, eles vão ficando mais difíceis. Sacou? De fugir. Uhum. Eu peguei o caminho errado. E pegar um caminho errado desse jeito pode me custar a vida. E aí, imagino que você volta no último save. Yep. Ok. Eu volto a 50 quartos atrás.
Deus do céu. Mas esse jogo é bonitinho. Sabe, tipo, não tô falando no sentido geral. Eu tô falando visualmente ele é bonitinho, sacou? Uhum. Aqui, essa tochinha aqui, 3D. Ela não parece 3D quando você olha assim, tá? Mas quando você presta atenção, ela é. Tirando fogo. Fogo não é, não. É bem feitinho. Eu queria jogar também porque, o pessoal pediu ano pa... Trancada, que brabo. O pessoal pediu ano passado, né? E também... Como é que se diz? Eu não tenho arquivado eu jogando esse jogo. Sempre bom ter. Sacou? Eu estava pensando... Cat DOS. Specimen Database. Espécime 1. Dócil. Total de fatalidades 4. Método ataque do coração. É um corte de papelão que pula da parede, provando-se muito inofensivo e efetivo contra. Muito inofensivo, porém efetivo para aqueles que têm problemas de saúde. Esse é que tava atrás de mim. Espécime 2. Tipo ativo, total de fatalidade 137. Método desmembramento. A maior parte do espécime é semissólido, base é quase como se fosse a base de um espectro. Frequentemente muda de forma e de estado de matéria. Provavelmente se provou muito efetivo contra pessoas com locomoção baixa, né? Ou que andam devagar. Em teste, espécime 3, método mordida infecciosa. Tá, eu não tenho saco pra ficar lendo. Fazendo tradução simultânea em stream. Até porque fora dela eu não preciso fazer a tradução simultânea, sabe? Eu não sei por quanto tempo eu posso continuar. Eu ainda não vi nenhuma das minhas notas antigas, o que significa que elas estão sendo removidas e parando em algum lugar. Ou eu estou chegando em algum lugar. Deus do céu. Não. Caralho, eu Frente. critei. Ah, não, não critei. Direita. Frente. Esquerda. Porra! No achômetro. Eu fiz o bagulho no achômetro. Eu acho que essa é minha última nota. Eu vou morrer sem nunca ter achado uma saída. Mas isso não é verdade. Eu achei algo que fosse parecido com uma saída. Bom, uma saída de tudo. E no final, eu acho que morte é um tanto quanto romântico. É não, desculpa. Tá escuro. Não tem tochas no corredor. Bom, esse não tem tocha, ele tá bem acer. Tem um cérebro aqui. Porra! Primeira vez que eu joguei isso, eu lembro de aparecerem mais de vezes hoje. Os coisinhas de cardboard nos primeiros 100. Mas faz tanto tempo. Acho que a última vez que eu joguei isso daqui foi o quê? 2017? Faz cota, sabe? 2017? Não, 2018. Olha um cadáver. Ele tem um chapéuzinho maneiro. Chapéu legal, brother. Sim. Não me abaixo nesse jogo. Eu me abaixo na tela. Olha as tetas balançando. Aqui, ó, amor. Diz. Tá aqui seu romântico, que é a Sucubus sentando em você. Nada mais romântico do que sexo sem compromisso, confia.
Linda, be like. Esse Guidance realmente salva a vida, puta que pariu. É o quê? O Guidance dela realmente salva a vida. Tô falando, velho. Quem você falou da Linda aí que eu não vi? Eu zoei falando, olha, sexo sem compromisso, não tem nada mais romântico que isso, Linda, be like. Prossegue. Referência... Nunca mais ver ninguém. Ela é referência a romance, sim. Ela não é referência a fidelidade, diferente. Mas ela é romântica. Parte do romance, às vezes. Ela é romântica. Nossa, a musiquinha ficou malvada do nada. Uns dronezinhos maldosos. Outra nota. Esse lugar finalmente está começando a me afetar. Eu já vi filmes de terror o suficiente para saber que sobreviver... para saber só sobreviver a um simples fantasma ou dois. Mas esses monstros, eles continuam ficando mais rápidos e fortes. Foreshadowing? Foreshadowing much? Não tem áudio nenhum nesse quarto. Ah, sim. É um corredor claustrofóbico. A gente veio de corredor pra corredor claustrofóbico. Eu tô escutando rosnados e rugidos. E respira... Meu Deus do céu. É um laboratório. Trancada. Pra onde eu vou? Pra lá. Fitos mortos. E um fugiu. O experimento 5 está crescendo. Está crescendo muito e ficando cada vez mais incessante. Eu disse para a Spook que nós precisamos de fundos para mais sedativos. Mas ela apenas riu e... fugiu para o teto. Tem mais químicos. Eu não consigo manter essas coisas dóceis. Eu não tenho certeza se é seguro ainda trabalhar aqui. Assistente de laboratório genérico. É o nome. Não tem nome, o nome dele é genérico. Assistente de laboratório genérico. O nome dele é assistente, sobrenome de laboratório genérico. Sério, vou ter que voltar? Um quarto? Como é que eu desço pra ver a mulher? Que isso, rapaz? Eu não posso voltar. Tem uma chave em algum lugar? Acho que tem uma chave em algum lugar que eu não tô vendo, não é possível. Como se fosse fácil ver com esse mouse fodido, né? Ah, tem um keycard aqui, eu não vi o keycard. Tinha um keycard na minha frente, eu não vi. Eu acredito que o Specimen 5 está solto. O vidro do container simplesmente está despedaçado. E eu posso vagamente estar escutando batidos vindo do telhado. Eu... não sei o que acontece agora. E se estiver fora e vivo, provavelmente esse será o meu último relatório. Aparentemente os sons estão ficando cada vez mais altos. Ele tá no teto, ele tá... He's in the fucking walls! He's in the goddamn walls! Tu-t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 u
Eu quero saber de que filme é isso. Eu não lembro. Ai, caralho! Um pudim me deu um susto. Pudim. Ah, trancada, brabo. Lindo. Pica. Glorioso. A gloriosa evolução. Fuder e depois aprimorar. Ah, brabo. Onde que eu chego lá? Boa pergunta, eu também tô tentando saber da isso. Dá volta por fora. Tem alguma coisa me seguindo. Não consigo ver o que que é. Ah, fiquei preso. Ok. Estou livre. Sabe o que tá me dando vontade de streamar? O quê? Tipo, não relacionado a Spooktober. Mas eu tô com muita vontade. Não, eu tô com muita vontade de... Pera que eu tô... Esquerda. Tá, esquerda. Frente. Direita. Não. Esquerda. Frente. Esquerda. Não. Esquerda. Frente. Frente. Direita. Porra! Esquerda. Frente. Frente. Esquerda. Ok. É, eu tô com muita vontade de streamar Brutal Doom, velho. Você tá pesquisando porque você não conhece? É, eu conheço Doom, não Brutal. É um mod brasileiro de Doom. Uhum. Que deixa ele... Tipo, troca as armas, adiciona mais armas e deixa ele muito mais violento. É seguro pra Twitch? É, é Sprite. Eu estou da Twitch, não liga pra Sprite. A Twitch tem mais problema quando o bagulho é 3D, tá ligado? A parada dessas coisas é... Como é que se diz? O quão real parece, sacou? Aham. Se Doom é de boa pra Twitch, Brutal Doom... Pessoas já streamaram, tá suave. Ai, caralho! Foi um cafezinho fofo. Ah, agora você não me pegou. Porra, mas o áudio? Ah, o meu ouvido. Nota. Pra eu conseguir me manter vivo nessa casa, eu preciso continuar escrevendo notas. Eu preciso fazer tudo o que um protagonista faria. E esperar que isso seja uma dessas histórias. Inserir uma referência obscura e não interpretar. Ah, puta que pariu, cara chato. Eu preferi o romântico. O otaku Edlord não é divertido. Os posterzinhos fofinhos na porra do checkpoint. Nem parece ter o demônio te perseguindo. Tá, a música tá completamente diferente. Ô, droga! A lombriga tá aqui! O Zé do buraco! Eu fiquei preso. Ele tá no teto, ele tá no teto, ele tá no teto. Demônio tá no teto, demônio tá no teto, demônio tá no teto. Isso porque esses são os mais de boa, né? Ainda tem buracos no teto? Não, acho que eu tô segura.
Ah, eu tô... Eu não gostei. Eu não gostei. Eu juro que eu não gostei. O que que você não gostou? Eu tô numa escola japonesa com a lanterna. Legal. Eu já vi isso em algum lugar. Ai! Tem um bicho me seguindo, tem um bicho me seguindo, tem um bicho me seguindo. Ai! Porra. Tá feliz? Gostou do, do... Ah, porra. Parece que eu tomo outro susto. Eu tô gostando. Bosta. Eu escutei a voz da fantasminha, camarada. Eu ativamente ainda não vi ninguém, mas eu já... Meu jogo travou. Voltou. Eu não gosto quando o jogo velho trava. Alguma coisa carrega... Eu escutei a respiração no meu cangote. Eu escutei algo respirando, tipo, no meu cangote. Sente se você tá aí. Tô aqui. Sei lá, você calado não me deixa feliz. Olha, minigame. Pra você se desesperar mais, em vez de jogo de terror. Olha, um joguinho de assassinato. Que divertido. Tá bom, BGT. Obrigado. Outro dia eu continuo. O que aconteceu? Começou a ficar história atrás de história. Eu não consigo concentrar nisso durante o stream. Entendi. Deixa eu abrir o FF14 para meu paladino. Olha só, se isso aqui é liberado, o Brutal Doom é de boa. É, fica à vontade. Cadê? Não consigo ver. Eu quero ver o quão longe eu consigo ir no minigamezinho. Qual é o objetivo desse minigame? Matar um monte de gente e não deixar o Bloodlust da faquinha acabar. Entendi, eu acho. Quando você mata, o timerzinho reseta, tá vendo? E quanto mais você avança, mais rápido ele drena. Entendi. É uma analogia psicopata. Psicopatas fazem igual. Sim, pescotapas. Pescotapas fazem igual. Sim, você não consegue dar um pescotapa só. No momento que você dá um pescotapa, você quer dar mais pescotapas. Eu acho que você é um psicopata, digo, pescotapa. Piadas à parte, a parte do pescotapa em si, sabe? Tipo, o pescotapa mesmo. É real. No momento que você vê a primeira oportunidade, você não para de ver oportunidades. Thank you.
Gameplay na gameplay. Lembra quando... Você não lembra. Não. Exatamente. Realmente não lembro, não. Eu ia falar, lembra quando isso era febre não finéfilo com as crianças, ou o Pop Playtime? Sei. Eu tô ficando velho, não tô? Toda vez que eu jogar alguma coisa assim que do meu passado, eu vou lembrar que eu tô ficando velho, né? Mas você é velho. Eu não sou. Você é. Eu só tenho bilhões de anos, nada mais. Eu só é idosa. Tá bom. Escape, foda-se. Vamos continuar. Tá, mas qual é o objetivo do minigame? Você não ganha nada no jogo? Tem pontuação, mas eu não tô afim de... A pontuação só aparece depois que você morre, tá ligado? Eu não tô afim de jogar até fazer uma pontuação. Eu tô escutando coisas no teto de novo, não tô? Eu vou correr por me desviar das dúvidas. A musiquinha que tá baixa. Ah, esse jogo, ele não tem desculpa por não ter mixing de áudio bom, tá? Muito menos um coisinha de volume. Ele saiu em 2014. Todo jogo já tinha mixing de áudio pelo menos decente nessa época, tá? Sente? Tá bom. Ah, tá. Ah, porra! Uma torradinha. Torradinha. Sim, muito fofa. Quase me matou do coração. Só no computer, né? Ei, filhão, só no computer. Caralho, isso foi uma rajada de pelo menos 5 tiros. Isso foi realmente tiro em tal coisa? Porra, dá pra ouvir? Bem abafado, como se fosse chiado. Mas não, sim, você falou o que, que era, tiro. Então foi tiro. Janeiro do Rio. Eu ter citado o Janeiro do Rio, né? Bom, cara? Exatamente. Engraçado. Bom, eu ainda não morri, então eu acho que eu sou o protagonista. Mas eu não tenho assim certeza. É assim que funciona, sim. Sim, mas eu não tenho certeza. Eu espero que eu não seja nenhum tipo de... Eita. É personagem secundário que deixa notas sem sentido pela exposição. Apenas por exposição. Ah! Eu também achei um computador estranho falando de diferentes monstros. Eu acho que eles são chamados efetivos, baseados em quantas pessoas eles mataram. Bom, é assim que monstros funcionam. Edlord de anime 2014. Se bem que tá bem nessa época, né? Vamos ver. Se eu chegar a 500, a... como é que se diz? Caralho. Buceta, cu, bosta. Oi, amor. Eu ia falar, se eu chegar a 500 quartos antes da stream ter uma quantidade necessária de horas, eu vou saciar a minha vontade. Ai, caralho! Porra, o Zé Gotinha quase me mata do coração, velho. Como eu ia dizendo? Se eu chegar no quarto 500 antes de ter... uma quantidade considerável de horas na stream, eu vou saciar a minha vontade. Eu tô em Silent Hill. Eu não ironicamente estou em Silent Hill. Eu tô num mapa. Que é uma referência. A Silent Hill. Foi nisso, eu tô achando que Silent Hill vai ganhar a votação.
Meu áudio foi pro caralho. Ai, é foda. Tem uns mapas que realmente tem bicho inspirado pelo que eu lembro. Sim, eu sei. Tem alguém me seguindo. Minha sanidade tá indo pro caralho. Não consigo correr, não consigo correr, não consigo correr. Bosta. Sanidade. Eu lembro que tem um monstro que é baseado em sanidade. Eu tenho quase certeza que isso daí. Esse monstro é baseado em Amnesia. Vou ter que iniciar o PC. Ok. Eu estou sozinha por um tempo, tipo. Eu escuto um bicho. Eu não ironicamente escuto um bicho atrás de mim. Eu não consigo ver nada. Pode parar, eu deixo. É muito difícil enxergar. Ai, caralho, que susto! É muito difícil enxergar com o mundo ficando fodido na sua frente. Eu não consigo olhar o chat agora. Deixa eu ver. Eu ainda tô arrumando, vou ver se consigo arrumar mais rápido. Falei arrumar duas vezes, mas era pra falar acabar. Ok. Continue. Por que o mouse desse jogo é todo fodido? Ah! Bosta, cu, buceta, caralho, pica. Brother, vai embora, chega! Para de me seguir! Ah, eu não consigo correr. Eu te vi. Eu te vi, seu filho da puta. Eu te vi, seu filho da puta. Ai! Desgraça. Ok, eu tô segura. Tá, isso foi eu. Ai, dei de cara com a parede. Você está aqui. A comédia desse jogo é muito boa. Eu me assustei com ele saindo da call para reiniciar o PC. Sim, a comédia desse jogo é fantástica. Você está aqui com todas as salas se movendo e, tipo, nenhum local para você realmente se achar. É muito simples, mas é genial. Ah, eu tô preso. Mó cagona você, cagona. Eu me assusto fácil. Não é tipo. É mais involuntário, sabe? Eu não tenho tanto medo por si só. Mas eu me assusto muito fácil. Deve ser ansiedade. É bem provável que seja ansiedade ou déficit de atenção. É muito provável que seja uma mistura desses dois, sabe? Não estou julgando. Tá sim. Tá sim, feia. Fica julgando os outros. Porra. Tuturur, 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 tuturur. Oi!
Oi, Spooky. O áudio tá bom? Isso é muito fofinho. Eu não sei se o áudio do jogo tá bom ou tá muito baixo. Tá, não. Tá bom, Spooky. Isso não assustou. Sim, tá bom, ok. Porque esse jogo não tem slider de áudio, então eu tive que... Como é que se diz? Manualmente no Windows abaixar o som do jogo? É muito mais fácil, é muito mais difícil, né, você ajustar áudio desse jeito. Então pra mim o som do jogo não tá tão alto quanto deveria. Mas é porque se eu for aumentar um pouquinho mais, ele fica alto demais. Eu achei que tivesse mensagem no WhatsApp, mas não tem. Foda que meu garçom caiu, né? Foi reiniciar o computador. Se alguém pedir coisa, eu vou ficar triste. Não vou ter como servir. Moth the Spooky é o mesmo arqueiro. Mrs. Spook. Vou ter que me servir por mim mesma. Sim, vai ter que vir me ordenhar. Aproveite que as tetas balançam, olha. Desenvolvido. A música tá ao contrário, mas não dá pra escutar porque não tem slide de áudio nesse jogo pra poder regular tudo certinho. É antes da sala 500 que tem o Happy Mask Salesman. Que é basicamente isso do... O bichinho de madeira. Pinóquio. Legal. Trancada. Eu sei que eu tô sendo seguida. Ai! Meu coração. Porra. Cara, se trinca aí é porque minha luz tá uma bosta porque tá quente hoje. Não dá pra distinguir quando é lado esquerdo ou lado direito que vai ser útil. Porra, meu cu. Faltam 10 cômodos. Vambora. Bosta! O mano do teto! Faltam 5. Tô quase lá. Susto, porra. 3. 2. E 1. Me mama, jogo. Eu acho que a efetividade dos espécimes é alguma coisa relacionada com a quantidade de pessoas que eles matam de alguma forma. Ah, de qualquer jeito, eu continuo vivo e forte. É, mas eu acho que os mais perigosos
momentos da minha jornada estão à frente. Eu me pergunto o que o antagonista vai se parecer. Eu espero que ele pareça fofo. Teu cu. Espero que ele seja fofo, no caso. É, vai ser fofinho pra caralho, confia. Sim, muito fofo. É o Satanás. Sabe qual é o pior? Do jeito que as coisas estão indo, eu acho que eu posso engolir os 1.000 cômodos e uma stream só. Disse a pessoa que ainda não encontrou metade dos espécimes do jogo. Frente. Frente. Frente, direita. Direita. Frente. Direita, esquerda. Frente. Direita. Frente. Frente. Não. Frente. Direita. Frente, esquerda. Isso. Speed. Ai! Porra, eu ia falar, eu sou a velocidade, mas eu tomei um puta de um susto na hora. Uma moeda pra quem adivinhar. Qual é o jogo que isso faz referência? Um dia um estranho mercador veio para a cidade. Ele vendia bonecos e alguns utensílios para as crianças na loja de presentes dele. Mas a cidade não podia suportar a loja dele porque os shoppings estavam falindo. Os outros vendedores se tornaram invejosos. Então, uma noite, o pessoal da cidade pegou todos os bonecos dele e jogou no rio. Tá jogando os minigames? Eu joguei um. Só tenho preguiça. Mas depois que ele veio correndo do rio chorando, que as crianças estavam sendo afogadas. Que suas crianças estavam sendo afogadas. Ele mergulhou no rio tentando ver se conseguia salvar suas posses. O pessoal da cidade, amargo e ainda com raiva, o viu freneticamente se jogar e mergulhar no rio até que nunca mais ele voltou para a superfície da água. Propósito, quem adivinhar. Acho que se pega a chave. O que essa parte está fazendo referência ganha um prêmio, hein? Ganha um prêmio, hein? É muito difícil. Não é zero. Se inspirar no troço do Link. Não só isso. Ele é inspirado pelo Legend of Zelda, né? A creepypasta do bem. Mas como é que se diz? Também tem Quer falar? O visual é inspirado no Happy Mask Salesman. Só procurar no Google Happy Mask Salesman.
Au! Susto. Eu não gosto porque eu não sei lidar com esse bicho. Eu sei que eu tenho que olhar pra ele, mas eu não sei quando ele aparece. LP, eu não consigo ver o chat agora. Eu tô fugindo do monstro, pera aí. Deixa eu ver. Não falei porque eu já sabia e eu cheguei bem na hora que você perguntou. Eu tava falando de meme, tá ligado? Se você ganha prêmio, porque é muito óbvio. Não, ironicamente, do Legend of Zelda, o Happy Mask Sales é um dos meus personagens favoritos. Sim, eu gosto desde criança de creepy shit, como descobriu? Eu gosto da vibe que ele passa. Sim, sim. É um bom monstro, não vou mentir. Não sei se você tá falando do rap com seus, mas eu também gosto da vibe que ele passa. É um dos meus personagens favoritos, eu já disse isso. De Zelda. Sinto muita falta dele. Ele sempre rouba a cena. Sim. Ah, meu caralho. Aí se eu parar na escolinha de novo, eu vou ter um ataque cardíaco. Aquela escolinha é creepy pra cacete. O Sente morreu e não voltou. Não tô zoando. Ele só saiu da cal, peraí. Ele tá ausente, acho que ele foi comer. Acho que ele aproveitou e foi comer. Mas eu não sei quanto tempo eu vou demorar nesse jogo, mas eu acho que ele só tem 2 horinhas, né? De gameplay. Porque eu tava pensando, porque eu tô com uma vontade incrível, enorme, gigantesca de jogar Brutal Doom em live. Aí eu tava falando, ah, que não sei o que, vou ver se quanto tempo leva até a sala 500, e de lá eu, né, mas tá chegando muito rápido na 500. O que você acha, LP? Me diga, fale comigo. Tipo com esse jogo todo. Não, tô falando. Não sei se fala algo, pode ser spoiler ou não. Vamos lá. É isso que eu tô perguntando. Eu chego até o 500 e vou saciar a minha fome de jogar Brutal Doom em stream e deixo os outros 500 e o final do jogo pra outra stream. Eu não gostei. Eu não gostei disso. Eu não gostei disso. Ou. Ai! Ela é rápida. Desnecessariamente rápida. Sadako, vai tomar no c... Faz isso, tá com vontade de jogar Doom, então de boa. Sim, velho. Eu recentemente... Você chegou, né? Eu tava nesse domingo, eu tava jogando Doom clássico. Aí eu comecei a ver mods e coisas do tipo, eu tô com muita vontade de jogar Doom. Piriguete! Eu não consigo correr. Eu não sei onde ela tá. É. Samara do caralho, porra! Sadako do cacete, velho.
Chamada é foda. Se bem que, se eu não me engano, ela não é inspirada só na Sadako. Ela é inspirada em um folclore também. Eu esqueci qual é. Todos esses monstros têm inspirações ou de ficção ou de folclore, mas eu acho muito da hora. Abra de Sésamo. Frente. Não. Direita. Não. Esquerda. Esquerda. Direita. Não. Esquerda. Esquerda. Frente. Frente. Esquerda, esquerda, frente, direita. Não. Esquerda, frente. Não, é esquerda, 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 frente, esquerda. Isso é muito foda, vai encontrar o espírito da Saria. Pá, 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 pá. Não dá, ela tá presa no Templo da Luz. Ah, doce que é meu. Triste, sim. Sarah era um personagem legal. Mataram a criança. Literalmente. Ah, Ana, eu não sei se tu conhece a. Eu não sei se é teoria ou se é alguma. Ah, não me assustou dessa vez, seu otário. Porque eu não sei. Porque não é explicado. E eu não sei se tem alguma referência no jogo original em japonês. Mas tem uma parada que todo mundo do Templo da Luz só vai pra lá porque eles morreram. E isso é cumprir o destino deles pra ir pro Templo da Luz? E é por isso que você não encontra nenhum deles quando você tenta salvar dentro do templo no final, na sala do boss final? Que todos eles morreram no templo ou no boss final e... foram o espírito até transportado pro puta merda. Você também. Ai, não. Eu tô preso! Au! Vá se foder. Nada errado. Hein? Deixa eu ver. Eu não sei se é real. É uma teoria. Mas até que faz sentido. O chupacu neon é foda. Aquele SCP lá. Amor. Tipo assim, tem mais de 20 mil SCP. Eu sei que você tá falando do Old Man. E com certeza isso aqui é baseado no Old Man. Né? No 06. Mas falar que ela é SCP lá é meio foda. Vou mentir pra tu não. Eu acabei de perceber que eu nunca tive uma figura. Uma figura tipo um professor, um desafio, ou aquela cena de deixar a casa. Isso quer dizer que a história não tá seguindo os arquétipos de um herói tradicional. O que quer dizer que eu posso morrer. Bom, foi bom enquanto durou. Curiosamente, ele ainda não morreu. O Ed Lord 2014 é o véio, é o 106. Curiosamente, o Ed Lord de anime ainda não morreu. O que é surpreendente, ele foi muito longe. A verdade é que esse tipo de pessoa não duraria. Ah, o Senti acabou de falar que deu BO aqui. Deu BO lá, no caso, né? Ok. Ele falou que já volta, deu ok. Vamos ver se a mensagem envia, porque o WhatsApp me odeia. Pera aí que eu tô tentando ver o WhatsApp. Eu quero saber se tá tudo bem também, mas... nunca saberemos, a não ser que ele volte. Aí a gente pergunta, tudo bem aí? Aí, pô... aí ele responde. Tum, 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 tum. Kirito 0002 não morreu ainda, exatamente. Exatamente.
Kirito 4269 ainda não está morto. Isso me deu um susto. Puta que pariu. É automático, tipo, apertar shift assim que passa pra uma porta. Só olhei pra baixo com medo. Eu não gosto desse lugar. Olá, Watcha. Por favor, não seja o que eu penso que é. Ok, não é o que eu penso que é. Essa musiquinha é da hora. Eu não consigo olhar o chat agora. Eu tô numa chase. Isso é inspirado em Silent Hill, isso é uma boca. Mais inspiração em Silent Hill. Quatrocentos e vinte e cinco, eu fiquei presa. Tá, eu quero ler o chat, peraí. Boa noite, Twitch. Qual é pobre, qual é tartaruga? Hein? Eu não gosto desse bicho específico. Sei lá, não parece um bicho em si. Vai fazer arame da roupa de piscina? Vou tentar terminar a tempo, entendi. Aquela referência que o mandei no server não leva aparecendo a criança. Ok. Não sei se vocês estão falando, então. Eu sei do que é, mas eu não sei as específicas. Exceto a roupa de banho da Amida. Isso aí a Nabucco já falou. Olha, as coisas estão normais agora. É a sala do Cébrelo. Ah, aqui, eu preciso interagir com a porta de novo. Bom saber. Por favor, o último cômodo não seja o que eu penso que é do que pro 500. Bosta, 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 bosta. Ai! Arrombado. Arrombado. Todo você está aqui, eu adoro isso. É o meu cômodo favorito desse jogo. É não ironicamente meu cômodo favorito desse jogo é o mapa. Susto, piranha. Não me venha com churubelos.
Eu vejo um gay em meus olhos, um gay sozinho. Aí deu BO no consente, pelo que ele disse. Aí ele não tá aqui. Olá. Churumelas é foda. Isso é velho, eu não lembro exatamente de onde é isso. É a dublagem de Nobis Veia com Churumelas. Só que eu não lembro de onde é. Isso não vai me pegar. Não é assim que aparece no chat pra mim. Isso não cola, Watcha. Eu tô sendo perseguido. Eu gosto do sound design desse bicho. Eu não gosto do que ele faz com os meus olhos. Ué, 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 ué. Como assim? 450 não checkpoint. Buceta caralhuda. Ai, caralho. Porra, cu, bosta, buceta, pênis. Não consigo enxergar. Eu gosto do design dele. Escolinha do professor Raimundo. Agradeço. Faz tempo que eu não vejo essa porra. Tipo, muito tempo. Cadê o Sente? Deu BO e ele teve que sair. Tipo, zoou o áudio dele. E no meio tempo que o áudio dele tava zoado, ele foi tentar resolver. Esquerdo, direito. Deu BO. Ele disse. Deu merda na casa dele, ele disse que já volta, vê se consegue voltar. Eu acho que tem outra mensagem dele no meu WhatsApp, deixa eu ver. Ok. Amor, se você tiver aí, make sense. Eu revi um tempo atrás porque eu tive um professor que já participou. Daí ele mostrou uns episódios. Que brabo! Nanaco, nhanhaco. Se você tiver aí, o Sente falou pra você aparecer na call, porque ele vai demorar. Dia 2. Os suprimentos de comida estão. Acabaram. 30% apenas de água. E a minha sanidade mental se deteriorando. Estou deixando notas para me ajudar a marcar onde eu estive, então quer dizer que o maluquinho morreu nesse meio caminho. Eu acho que a Nabucco não está aqui. Isso sempre vai me assustar. Puta que pariu. Nhom, nhom. Ui. Nabucco não está presente, não está entre nós. Acho que ela ainda está arrumando as coisas. Ela falou que ainda está arrumando as coisas. Provavelmente ela está só ouvindo pelo celular ou algo do tipo. Momento, achei que meu ventilador tinha começado a girar assim que eu sozinho. Ah! Oh! Me prende. Esse joguinho não vai durar muito, aparentemente, olha só. Se eu cair ou se a live cair é porque minha luz tá muito fraca. Falo logo. Cinco cômodos.
500. Oi, Spook. Quinhentos. Uma hora de stream. Cara, agora eu não sei. Eu não quero fazer só uma hora do jogo. Trocar e tipo... E aí, o que vocês acham, chat? Falem comigo, falem comigo. Eu troco. Faço isso em duas partes. Porque, eu tô morrendo de fome. Eu preciso fazer uma pausa agora de qualquer forma. É, pra pegar comida e já volto. Eu odeio comer em stream, mas hoje foi o dia, foi foda. Ok. Assim. Assado. Tá contando que a segunda parte vai ser uma hora também. Ok. Entendi. O jogo vai ser muito maior. Vamos fazer o seguinte. Eu vou botar na telinha de já volto. Eu vou botar na telinha de já volto, vou pegar comida. E quando eu voltar, a gente troca pro Doom, pode ser? Beleza. O jogo tá salvo. E eu preciso acertar a sensibilidade do meu mouse, peraí. Pronto. Já volto.
Alô, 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 alô. Vocês estão aí? Eu vou deixar nessa telinha aqui. Não, vamos lá. Eu não vou conseguir comer. Tô arrumando a porra das coisas e eu vou ter que esperar até. Pois é, é. Eu pelo menos usei o banheiro. Acabou. Tetas, sim. Então, eu botei aqui enquanto eu vou. Eu tô olhando pra baixo porque eu preciso mexer aqui. Peraí, coisinha. Pronto. Eu botei nessa tela enquanto eu vou ajeitando o Doom pra abrir. Então eu tenho que passar fome até o fim da stream. Games com mods. Esse. E esse? Abra de sésamo. Aqui. Não é esse Doom. Eu tô procurando certo, peraí. Vamos botar esse aqui. Brabo. Eu desaprendi como é que se escreve sucubus, aparentemente. Eu escrevi sucubus toda errada. Ok, Doom. Exatamente. Eu tô com vontade. E, aparentemente o resto do outro jogo é muito grande. E eu não tava aguentando mais o mouse. Então eu fui de 500. Vamos lá, pera aí. Eu vou sumir aqui pra poder passar o. Por coisa de jogo, pera. Game Locomotion, vou ter que configurar. Tá tudo certinho. Não. Ah! Vamos lá, deixa eu passar pra tela do jogo. Antes de mais nada, eu esqueci de mudar a câmera. Eu sou um idiota. Pronto. Peraí, que tem muita coisa que eu tenho que resolver. Mas aí, como é que vai a vida de vocês, gente? Como é que vocês estão? By default. Ok. Com fome, eu também. Eu também tô com fome. Eu tô morrendo de fome. Abertura de jogo. Dizzy Doom. Pega. Meu Deus do céu, pera aí que a resolução tá errada. A resolução tá muito errada, calma. Que a resolução do Spook é menor. Eu espero que esteja certinho. Eu acho que tá um pouco maior do que deveria. Ver direito. Eu não consigo passar pro outro monitor pra poder ter certeza. Então, acho que tá realmente um pouquinho maior. A gente faz assim. Eu acho que isso aqui tá. Tá certo agora. Essa parte que tá saindo pra baixo é normal. Meu jogo também tá assim. Por algum motivo isso é do mod. A gente vem aqui, propriedades de áudio. Dizzy Doom. E eu tenho que voltar no meu coisinha aqui, adicionar acessórios. Cadê a pistola? Ah, essa pistola aparece. Isso não funciona, mas vai a pistola. Vai só a pistola. Vai a pistola e a lanterna. Eu estou de volta com a pistola e a lanterna. É isso.
Sound. Deus do céu. O jogo ficou alto do nada. New game. Rifle start. Knee deep in the dead. Ultra violence. Obra de arte. Reloading Doom, sacrilégio. Me fale se o jogo estiver muito alto, por favor. Pra mim tá bom, ok. Eu tenho mania de jogar as coisas um tanto quanto alto. Aí fica meio foda. Eu não lembro como é que abaixa essa. Ah, isso machucou. Esqueci que o raio das explosões está aumentado nesse jogo. Tá, como é que eu... Aham. Abre. Tem dois mods nesse jogo. O Brutal Doom e o remake das músicas pelo Andrew Ruschel. Um monte de save antigo. Tá na HD há 30 mil anos. Pera aí. Quê? Eita porra, só queria comentar que eu tô desenhando e eu fiz sem querer a desgraça com seis dedos no pé. Parabéns. Anatomia. Design gráfico é minha paixão. É aquele meme que é... O maluco dos Tonks. Falando a parada completamente errada. Você. Anatomy. Anatomy.
dá uma bebê. Pink Killer 9000. Eu acho que isso é tudo dessa área. Susto, porra. Eu estou fritando. Vem. Vem, Pink. Ah, eu estourei o bagulho na minha cara. Pô, você tava fazendo aqui? Ah, tá. Let's fucking go!
Acho que seria interessante deixar meus inputs do teclado jogando essa porra, porque é muito frenético. Seria, não vou mentir. Pô, se achar algum plugin pra isso ou algo do tipo, eu faço agora. Porque o VMM só tem aquele teclado meia boca, tá ligado? E eu quero mostrar a personagem se movendo. Porque eu me movendo igual uma maluca de um lado pro outro tá engraçado. Pior que de cabeça eu não lembro. Tá engraçado ela. Porra, se pesquisar e achar é God. Não ironicamente. É só mandar no Discord. Au. O jogo não me prendeu aqui não, né? Jogo. Ah, tá.
Esse mod é muito bom, vê se fica. Ah, Nabucco me marcou em coisa no Twitter. Eu tô querendo jogar Doom agora. Esse mod é muito bom, cara. Não dá. Au! Porra, tem IDS, tem a porra toda. Reloading Doom, já viu isso? Tirando super shot, mano? Não tem. Eu não sei. O único jeito de explicar esse mod é basicamente, tipo assim, mais rápido, porém mais metódico. É muito mais frenético que o Doom normal, mas você tem que ser muito mais consciente das armas e escolhas que você tá fazendo por causa do reloading. Qual delas não vai ter o reloading? Qual é melhor pra qual bicho? Sabe essa parada que já tem no Doom? Só que muito mais frenético. Apertei o botão errado. Aqui eu já vim. A mora tá uma porra. Eu tenho que fazer uma coisa. Deixa eu ver o que a Nabucco me marcou no Twitter, peraí. Eu quero pegar aquilo ali. Ah, não é destrutível. Deixa eu ver o que ela me marcou. Ah, é vídeo. Eu não posso ver agora. Porra. É foda. É foda quando te marcam em vídeo no meio da stream ou coisa do tipo. Tá porra. O cientista maluco achando que é Assassin's Creed nessa porra. E não é Assassin's Creed, não é não.
Tá faltando muita coisa pra aparecer Assassin's Creed. Bu! Eu tentei. Eu sei que tem muita parte do assassinato, assim, mas... Eu acho que acaba na parte que tem demônios. E a falta de stealth. Porque, obviamente, todo mundo lembra do Ezio com uma shotgun. É a arma dele, cara. Ezio de shotgun, nunca viu, não? Depende do mod. A questão é que... O nosso amigo aqui tem de fábrica, né? A shotgun. Essa aqui só tá um pouquinho modificada. Ai, que susto, viado! Eu esqueci que eu tinha uma lanterna, podia ter usado isso. Ah, bom, agora faz sentido. Olha o mano que eu salvei aqui, muito brabo ele. Vai morrer em 2 segundos, porque ele não é o protagonista. A vida de figurante é triste. Sim, velho. Suas chances são muito mais altas de morrer se você for figurante. Acho que ele morreu. Acho que ele não tancou o bostil. Até porque eu também já tô quase na vala. Agora só recebeu o cachê e a pipoca no camarim. Toma esses R$300, tá ligado? O cachê ainda é alto. R$300. R$150, um cachorro quente e um saco de uva. Não falamos mais disso.
Aí, se você tá falando, porque você já foi pago exatamente com isso, hein? Já! Daqui a pouco eu capoto. Que isso, menina? Já tá toda cansadinha. Coitada. Coitada do meu amorzinho. Capota aqui do meu lado, fofa. Cadê o outro que fugiu? Brabo. Me burri! Eu vi teu olhinho brilhando, filho. Isso, mano, passou na minha frente. Vai me dar? Eu vou. Óbvio que eu vou. Vamos fazer o Nebula de Cóqueas. Quanta gente. Literalmente gente pra um diabo. Você não meteu essa. Bordando a sessão da tarde. Meti aí, vai fazer o quê? Brother, para de passar na minha frente. Mano, só teleportou pra minha frente. Tá bom, você não faz ideia como isso. Tocou no ponto. Abri a porta e só saí metralhando. Ela meteu mesmo. Ah, é? Se continuar assim, eu meto com mais força. Vocês vieram de onde? Eu não sabia disso. Apertei o botão sem querer.
Eu matei meu brother. Tem mais um invisível. Eita porra, olha o horário. Tá na hora, tá na hora, ó. Horário nobre, horário nobre. No, you die. Opa, calma lá, calma lá, calma lá. Tá me errado? É, dá pra chutar a cabeça do Pink. Futebol. Cara, quem atirou em mim? É tu. BOOM! Tem um Pink, não, um Imp atrás de mim. Tá bom, porra de tiro foi esse? Tá vivo, maca. Já volto, tô tomando remédio, ok. Piadas à parte, esse jogo é muito divertido. Puta que pariu. Ainda bem que minha avó não vê as minhas streams. Ele entrou um colapso nervoso. Ela muito séria tem um colapso nervoso. Pera, já volto de novo. Eu fui, voltei. Você tá bem, cara? Eu não tomei o remédio, eu sou animal. Ah, porra, toma o remédio. O que tem aqui em cima? Além de... muito cadáver.
Sei lá, mano, só acerta aquele pontinho gostoso do... do... Agora sim, aê! Ui! Sei lá, esse jogo só acerta aquele pontinho gostoso da alma, sabe? A psicopatia. Então tá suave. Não tem nada mais satisfatório que passar a motosserra num demônio, cara. Sabe? Aí. Aí que isso me dá medo. Porra, a distância disso. Susto. Vou ter que pegar a chave azul. Daí você, piriguete. Uma costura atrás de mim. Que bosta. Quase me matou essa porra. Não. Eu posso pegar aquele segredo da Mega Health, da Soul Sphere, no caso. Querer na BGS encontrar a galera do boteco, aí é foda. Dá isso? Dá isso? Agora eu posso finalizar o mapa.
200% de vida e de armadura. Eu frito com essa música. Ah! Belezura. Te contar, domingo eu achei que o AB ia de arrasta. E no meio da sessão eu comecei a pensar num personagem novo. Vou deixar a ideia guardada. Como assim? Mano, não aconteceu nada na última sessão. Ah, é verdade. Teve o combate aleatório. Que o Cirola puxou. Ah, a gente não ia morrer naquilo, não. Não dá pra morrer naquilo, não. Eu percebi que a gente... Eu perdi até as contra-mortes quando o bicho atacava. Não, isso sim, com certeza. Mas tipo, o... Ah, é, tem que falar... Você que fala mágica média... Tá, com 3 ataques por turno. Ele não ia atacar você. Ele não ia atacar você. O Saint raramente ataca quem tá caindo. Mas voltando, você que fala mágica média... Fala com ela, por favor, pra ela focar só em healer. Só em ser healer. Esquecer essa parada de atacar. Que tipo assim, a gente tá precisando pra caralho. Tá bom, isso aqui é útil. Olé, olé. Tinha um desses vivo, eu não sabia. Vai ser um roaming, ok. Faz sentido. Morre, viado. Caralho, não morre não. Acabou a munição de míssil. Rocket Launcher. Morreu. Menos a Deus. Final showdown, bitch. Espera aí, deixa eu ver. É, mas ele tava atacando em área. Sim, sim, eu falo com ela depois, então... Então, eu ia fazer um personagem full suporte, mas... Entendi. Percebeu o que a gente precisava.
Compreensível, tenha um bom dia também. A diferença é que eu não gosto de jogar de suporte. Odeio. Eu não ligo muito. Sei lá, cara. Eu tenho... I like big numbers. Ia pegar suporte, que eu quase nunca jogo de suporte mesmo. Sabe o quê? Eu gosto daquela... Daquela dopamina de... Eu não sei porque eu tô pegando vida pra poder subir isso daqui. Porque isso aqui é o final do... Do coisa, se for boss do... Do coisa. Eu gosto de variar a play. Cara, eu gosto de variar a play, mas eu gosto de variar a play da classe. Porque tem flavors diferentes, mas no final sempre vou ser o dano. No final sempre vou ser DP. O DPT, né, cara? Dano por turno. Shores of Hell. Bam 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 bam. Eu mando pra frente de batalha e foda-se, não importa a ficha. Eu nunca fiz um tanque. Faça! Jogar de tanque é muito divertido. Nossa, a arma sobe. Ah, bosta. Eu tô sendo empurrada pro teleporte. Acho que eu nunca faço porque eu peguei um ranço de bárbaro e paladino por causa de jogador pau no cu. Ah, cara, deixar essas coisas se atrapalharem é meio foda. Mas é, eu conheço pessoas, foda-se. Tem gente que não quer jogar Cyberpunk 2022 por causa de jogador chato. E eu amei o sistema quando a gente jogou. Não jogador... Eu não falo mais com o cara porque pão no cu do caralho. Tô quase sem munição de tudo. É de sacanagem, não! Bosta!
saco. Duas balas dessa arma. Bem melhor. É que era cagar regra de ficha ali. Cara, eu sei. Só que tipo, porra. São duas das melhores classes do jogo. Eu noto que o Neville aparece uma criança do lado da irmã dele. E teu modelo pulando é engraçado pra caralho. Olha. Isso aí é pulofobia, hein? Eu cheguei a jogar de paladino com um bruxo uma vez, foi da hora. Isso é heresia pra purista de... Eu não ligo, por mim como que você quiser. Mas isso aí, fala isso na frente de um purista de D&D, um maluco come teu fígado. Só que eu virei vilão durante a sacanagem. Que eu tava em mesa com esse caga-regra que eu falei, me juntei pro vilão só pra matar ele. Aí é foda. Matou ele, pelo menos? Matei ele, então tá valendo. Objetivo cumprido. Ah, tá. É assim que normalmente pega essa jossa. No chat, meu cérebro foi a mil, peraí. Então fazia sentido matar o paladino puro que segue seus ideais, então porque o paladino segue a Deus a mim. Não existe meta em D&D, tá? Não tem essa de meta, mas seria build. Apenas build. Tinha que convencer ele a fazer as coisas. E ele atacava a gente quase toda hora porque não conseguia os ideais dele, blá blá blá. O jogador era chato. E o personagem era insuportável, meu Deus do céu. Parece um cara muito divertido de se ter como companheiro, confia. Ele ficou puto com a gente, tá? Depois que a mesa acabou. Velho, eu já teria tirado ele. Tipo, como mestre, assim, eu já teria mandado ele pro caralho. É que ele era o melhor amigo do mestre. Pra mim não tinha essa, brother. Pra mim não tem essa porra. Eu falo, meu irmão, se tu não vai colaborar com o pessoal que tá jogando, rala. Rala. Só rala.
Eu também tirava, mas esse cara aí tinha parado, eu não sei o que ele fazia, mas ele deixava os mestres meio passivos a ele. Tem parada errada aí, irmão. Bicho atrás de mim. Deixa eu ver que você escreveu coisa pra caralho. Tanto que eu jogava o que ele tava, o mestre era diferente. Ele meio que decidiu o que ia acontecer, eu saí dessa mesa. Eu até joguei uma que ele mestrou, que puta mestre ruim. Eu saí da mesa dele também, meu personagem se matou pra eu poder sair da mesa e não foda-se. Tipo, olha o mestre, ele fazia um homebrew que disse pra nós, jogadores, criarmos magias pros personagens. Ok. Fiquei dias pensando, montando, falando com ele, ele aprovando. Para depois de 3 sessões ele tirar todas as minhas magias, colocar meu personagem numa condição que nunca mais poderia usar magia, e ainda virava só monstro. Que só atacava corpo a corpo. Olha que merda, perdi meu personagem. Brother! Porra, que mestre filho da puta. Mexer assim na ficha de um jogador não se faz, cara. Absolutamente não se faz. Eu não te vi chegando. Não. Brother. Opa! Tô na cabeça, agora eu percebi. Me concentrei, foi mal. E foi só comigo, tá? Ele achava que tava arrasando. Eu não tô com sua moda pulando. Porra. Tu não caiu atrás de mim. Coitada da minha personagem, velho. Coitada da Suco Bird. Ih, virou patê. Tá bom, não, foda-se, vai tomar no cu, pera aí. O jogo me trollou, vai se foder.
Ah, me dá munição. A única coisa que eu posso não posso reclamar daquele cara, ele é meu cliente mais fiel. Porra! Mas tu já falou pra ele que ele mestre igual uma... pamonha? Tu já na humildade chegou e falou assim, maluco, tu mestra muito mal. Ele sempre conversando comigo pra desenhar os personagens de RPG dele, seja como jogador ou como mestre. Bravo. Mas tu já falou mesmo que ele é tipo assim, mano, tu mestra mal pra caralho. Previsível! Eu não consigo sair. E o bom é que eu sempre quero outro personagem dele igual a personagem X ou Y, então eu nem preciso criar. Porque ele quer igual a tal personagem, mas com detalhes diferentes. Porra. Mano, não tem criatividade que ser mestre de RPG, velho. Eu esqueci que esse mapa começa assim. Puta susto. Morre, porra. Tá, eu preciso me livrar dos hitscanners que ficam por aqui. Alguém me mandou mensagem. Ah, foi tu. Pera aí. Botou era eu percebi. Tu não respondeu a minha pergunta, se tu já chegou a mandar a real pra ele, que tipo, mano, tu mestra muito mal. Não tô vendo nada. O compasso tá lutando pela vida ali. Ninguém pra ele matar, ele tá lá. Isso vai me ajudar muito no futuro. Olha esse idiota morreu. É, eu não, depois eu parei de jogar com ele, eu quero mais que se foda. Pô, devia ter falado antes de parar. A última vez que eu joguei com ele foi na mesma mesa que ele mestrava, na real. As três aconteciam ao mesmo tempo, mas eu saí pra valer uma dele. Cara, não me dá. Tu devia ter falado, tu devia ter chegado e falado, ah, meu irmão. Tua mestragem é uma porra. Barão! Quase fui de vala.
Eu não falei, porque assim, todo mundo já tava reclamando também, então meio que foda-se. Ah, sei lá, não tenho essa educação toda não. Essa paciência aí. Ah, droga, não consigo fugir por causa do EDS. Tô na merda. Pô, não tem. Ah, peguei toda. Ok. Mano, aquele encontrou e tu não me disse. É um personagem pronto com cabelo diferente. Ok. É que eu tenho preguiça. Quando eu sei que a pessoa tem meu número e pode ligar pra encher o saco, a mensagem. Pepe tá aí, a minha página tá. Não, deu não, eu tô com foda. Sei lá, cara, eu só tô com foda-se, muito sério. Uou! Me concentrei, peraí. Um é o Broly com cabelo comprido e prata e o outro é o Krauser, meio robozinho, não lembro a raça. Mas é de Krauser. Ah, tá. Krauser é foda, parece um Mussum falando. Krauser! O Krauser? Deixa eu ver o que tu mandou. É o Broly. Será pra ser um Warforged? Tá, eu não aceitaria esse personagem no, na minha campanha do Krauser. Se fosse de D&D. Porra, menor. Eu falo que é o corpo igual ao do Broly, com a mesma roupa, só com roupa diferente. Porra. Ele não falou exatamente. Me diz que ele não falou isso. Me diz que ele não falou isso. Me diz.
Pelo amor de Deus, me diz que ele não falou isso. Ele tancou pra mim, beleza. Tô olhando. Mandou até a pose, tanto que a pose é a do Broly igual, sim, é a do... Ah, eu sei que é a pose do Broly, eu sei que é o Broly. É tipo, é óbvio demais. Não tô te culpando, só tô embasbacada mesmo. Ai, caralho! Igual, é bem óbvio. Sim, velho. É o Broly. Acabou. Eu acho que o sprite de morte é o Revenant, porque é baseado no Revenant do segundo jogo. Para de passar na minha frente, irmão. Plasma Rifle só é muito forte. Amo, adoro. Fiz merda. What the fuck? Já vejo. Espera. É a criatividade do mestre, cara. É foda. Eu não tanco a Kyoko. O que a Kyoko fez? Eu fiz merda, isso que eu fiz. Era mamão com açúcar. Eu fui lá e fiz bosta.
Brother. Como é que tu não matou esse cientista, velho? Au! Tá foda. Barão morreu? Morreu. Só tenho 4 balas nessa porra. Ó. Ela falou que eu recebi spoiler de uma parada e eu falei, ó, é uma baita dupla. E ela achou que eu tinha recebido nudes e tava elogiando um par de... Faz uns dias isso, lembrei agora, porque ela acabou de me mandar, acontece isso, foi que ela falou na conversa sobre isso. Porra. Bom, eu acho que eu vou fazer só mais esse nível. Eu acho que eu tô sem munição de 12. Não por muito tempo. Parou! Ela vai longe. No fim, aquele dia que eu falei que a Kyoko não ia jogar o Pokémon comigo, mas eu chamei ela e acho que ela viciou. Aí é foda.
Au. Brother, para de passar na minha frente, irmão. Ah tá, achei que fosse meu amiguinho. Concentrei de vez. Calma. Ok, já foram os demônios daqui, eu posso ver. Não perdemos um até agora. Eu, ela e a Mad jogamos esses dias, mas a Liz e o Vega também estão no time aí. Ela tá querendo ter o tempo dela, poxa. De boa. Time de milhões. Quê? Eu buguei. Até o tempo de tela, o carinha. Ah, tá. Pode não, pode não. Ele é um merda. Porra! Caralho, Natal. O inferno inteiro de presente, porra. Isso foi certificado de um Romero Moment. Puta que pariu. Foda-se. O Kakojima pegou o teleportador. Eu tenho certeza que você é do jogo oficial, porque o John Romero faz umas porra dessa, cara. Te enfia numa sala com todos os hitscanners do jogo. Isso é uma filha da putagem certificada. É marca. É marca registrada desse filho da puta. Ele tá vivo. Valeu. Não, esse foi o lado que eu vim. Eu tenho que ir pro outro lado. Ele só tá te testando, pô. Mas porra. É pior. Vamos lá. Nesse mod. Isso é um pouco mais de boa. Porque eles não são hitscanners.
Eu sei que tem um barão aqui. Cadê o barão? Olha o barão aí. Opa! Quer dizer, no hitcanon nesse jogo não é hitcanon de verdade, velho. A maioria virou projétil mesmo. Mas no jogo original aquilo é uma puta de uma sacanagem. Ele tem um tesão pro hitcanon, esse filho da puta. Ok. Vamos só. Pô, achei que já tinha inimigo pra matar igual outro. Aqui, vamos passar pro quarto. Guarda isso, isso. Pera aí, que eu estou me ajeitando. Eu estou me ajeitando, calma. Não. Coisa errada. É isso. Olha lá. Olá. Deixa eu fechar o jogo aqui porque ele tá alto no meu ouvido. Mas é, eu acho que é isso. Sim, apareceu. Cadê teta aqui? Tem teta, porra. Tá atrás da minha teta, caralho. Tem que ser caralho, hein? Ela deve estar dormindo pra caralho. Bom, mas é isso. É, muito obrigado a todos que participaram. Eu vou ter que pedir uma coisa especial. Uma thumb especial no YouTube pro Sente pra isso, por causa da coisa dupla. Eu tenho que perguntar também o que aconteceu com ele, porque ele disse que deu BO, ele não ligou o computador de novo, deve ter dado uma merda muito sinistra, mas é isso. Muito obrigado a todos que apareceram, não esqueçam de nos seguir nas redes sociais, exclamação Bird, exclamação Sente. Se você quiser falar com a gente, ou até mesmo participar das nossas mesas de finais de semana, exclamação Discord. Se eu cair é porque minha luz foi pro caralho. Onde é que eu tava? Ah tá, se você quiser ajudar muito a gente, exclamação Pix ou exclamação Patreon, nós temos coisas de D&D. Se você quiser ver mais do Sucubird, nós temos no Patreon. E se você quiser ver mais Spooktober, exclamação YouTube. É isso, gente, eu vejo vocês amanhã com podcast normal. A gente vai continuar falando das mudanças que teve no D&D, porque continuam saindo. Então é isso, tomara que não seja tão sinistro. Exatamente, então é isso, gente. Até amanhã, tchau.